Meritíssimos e meritíssimas, bem-vindos a mais um vídeo do Toga Voadora. Eu sou o Léo Oliveira e eu estou aqui hoje para fazer um vídeo sobre a nova grande série de heróis da Netflix, que é muito mais do que só uma nova série de heróis. Eu estou aqui para falar de O Legado de Júpiter. No vídeo de hoje, eu vou trazer então para vocês 5 elementos que eu acho muito interessantes, 5 motivos para você assistir a série Legado de Júpiter e, se possível, ler os quadrinhos depois, porque eles estão até bem acessíveis na Amazon. Inclusive, eu vou deixar o link aqui na descrição, se você quiser comprar, use o nosso link que ajuda o canal. A série vai adaptar os quadrinhos escritos por Mark Miller, que talvez seja o roteirista de quadrinhos mais produtivo da atualidade. E aqui no Brasil a gente tem publicados os livros 1 e 2 de O Legado de Júpiter, mais os spin-offs, que são dois livros de Círculo de Júpiter, que eu vou comentar bem brevemente aqui porque eu tenho alguns palpites sobre a série. Então vamos lá, o primeiro ponto é que essa história é um misto de Reino do Amanhã com The Boys. Mas calma que eu já explico. Se você não leu O Reino do Amanhã, que é esse quadrinho aqui, que é incrível e eu acho que é uma das melhores coisas que a DC já publicou. Nele a gente acompanha um mundo muito estranho, é o mundo da DC, é um mundo futuro da Liga da Justiça, em que os heróis basicamente não existem mais como a gente conhece. Os heróis clássicos da Liga, primeira formação, Superman, Batman, Mulher Maravilha e afins, se aposentaram e muitos outros heróis acabaram falecendo. E quem ficou a cargo de proteger a humanidade são justamente os filhos e netos da primeira geração de heróis. O problema é que essa nova geração de heróis herdou a mítica e os poderes da geração passada, mas não exatamente herdou a sua moralidade e a sua vontade de fazer o bem com responsabilidade. Então o que a gente vê acontecendo é que o mundo meio que se livrou dos supervilões, mas em troca ele ganhou uma espécie de ditadura de super seres, que são exatamente os heróis da nova geração, só que eles não ligam para os humanos, eles não ligam para as consequências dos seus atos, eles não se preocupam com efeitos colaterais, com danos, com perdas de civis, então destruição e morte acontece constantemente nesse mundo. E esses novos defensores, digamos que eles cedem muito aos seus desejos, então eles fazem o que eles querem, eles vivem a vida de luxo que eles desejam, e ninguém pode contestar, ninguém consegue lidar com isso, porque eles são basicamente o novo governo. Então, nesse ponto da gente ver o problema da passagem de manto de heróis, as gerações entrando em conflito, isso é o que acontece muito em Legado de Júpiter. Eu acho que é o ponto central da história e que vai ser o ponto mais importante da série. A gente vai acompanhar o utópico, a Lei de Liberdade, que são meio que o Superman e a Mulher Maravilha desse mundo, lidando com os seus filhos, que são a Chloe e o Brandon. Esses dois personagens, eles são os herdeiros dos maiores heróis do mundo, mas eles não têm vontade alguma de atuar salvando as pessoas. Eles simplesmente receberam essa pressão. E os dois agem de uma forma totalmente impulsiva e irresponsável. A Chloe, por exemplo, vive tendo problema com drogas e o Brandon vive chantageando pessoas para conseguir o que ele quer. A gente vê logo de cara que eles não vão ser bons heróis se seguirem esse caminho. E é nesse ponto da imoralidade que a série meio que pode se aproximar de The Boys, até porque eu acho que é uma parte do marketing da série usar essa violência que existe no mundo e também um pouco da imoralidade para aproveitar o sucesso que The Boys está fazendo e que atualmente Invencível também fez. Mas não entenda errado, o Legado de Júpiter não tem nem um pouco daquela ousadia que The Boys tem, ele não se preocupa em fazer críticas muito aprofundadas, traz alguns temas interessantes, ele mostra algumas coisas que a gente não costuma ver com heróis, mas o foco dele é realmente desenvolver uma narrativa pessoal focada na família e sobretudo na questão da troca de gerações de heróis. Realmente ter aquela dinâmica que a gente já gostou tanto de ver, que é a família de heróis. Então a gente tem os Incríveis, WandaVision recentemente, só que aqui é o Mark Miller fazendo isso de uma forma um pouco mais subversiva, mas não chega a ser The Boys, então é um meio termo muito interessante. O segundo tópico é uma coisa que algumas pessoas podem julgar como spoiler, mas fiquem tranquilos que isso é bem no começo, então não atrapalha a experiência de forma alguma, mas se você não quiser saber, eu vou deixar um minuto que você tem que pular para ir direto pro terceiro ponto. O segundo ponto forte, que para mim é o melhor da história toda, é que a gente não fica o tempo todo no presente. Inclusive eu comento mais disso depois, mas a gente vai ter uma parte adaptada no passado, que é justamente o spin-off Círculo de Júpiter, mas dentro de O Legado de Júpiter mesmo, a gente começa nos dias de hoje e tem um salto temporal. E o motivo desse salto acontecer é muito interessante. A gente tem um problema, uma tragédia que acontece, que eu não vou contar o que que é, e acaba produzindo um problema global, que é uma espécie de ditadura de heróis. Um herói especificamente se corrompe totalmente e começa a induzir outros heróis a terem ideias desvirtuadas, digamos assim. Então, com o tempo, eles acabam tomando poder, porque eles são os seres mais fortes do mundo, e as pessoas ficam reféns deles, só que ao contrário de Reino do Amanhã, aqui a gente sente muito mais forte a questão de um
governo totalitário formado por seres superpoderosos. Então a gente vai ter o núcleo principal, especialmente a Chloe, que vai estar em fuga constante desse novo governo. É uma parte muito interessante, eu espero que chegue nesse ponto do salto temporal ainda na primeira temporada, porque o quadrinho não perde muito tempo no presente, ele conta o que é necessário. E eu acredito que essa série deve ter no máximo umas 3 temporadas, a depender do que o Mark Miller vai chegar a publicar futuramente. O terceiro ponto dessa série, que eu acredito que vai ser o começo dela, inclusive, é, assim como nos quadrinhos, a gente começar acompanhando o passado, a Era de Ouro, mas não exatamente se aprofundando nela. A gente só vê um vislumbre e já acorda pro presente. E o que que foi essa Era de Ouro? Assim como nos quadrinhos, a história dos heróis desse mundo começa na década de 1930. E o motivo da gente começar a história em 1930, inclusive o trailer abre com essa cena, é que o nosso protagonista inicial, o Sheldon Sampson, ele era um investidor ali na década de 1920, mas aí a gente teve a quebra da Bolsa de Valores em 1929 e muitas pessoas perderam tudo que tinham naquela época, e uma delas foi justamente o Sheldon. Só que antes de se afundar nessa questão das dívidas e da depressão que tomou conta do país, o Sheldon começou a ter uns sonhos muito estranhos, uns sonhos realmente meio que proféticos, quase revelações. E esses sonhos diziam para ele que ele deveria se encaminhar para um lugar muito misterioso, uma ilha que fica lá no Cabo Verde, na África. E utilizando seus últimos recursos, o Sheldon monta uma expedição rumo a essa ilha, e quando eles chegam lá, eles caminham pelo local e logo de cara percebem que é uma ambientação muito estranha, uma paisagem muito peculiar, digamos assim. Talvez o próprio título da história entregue o que pode ser ou não, afinal, Legado de Júpiter, fica no ar aí pra pensar. E esse evento sobrenatural que acontece nessa ilha acaba alterando a estrutura daquelas pessoas que foram na expedição, e os 6 membros acabam se tornando a União, os primeiros heróis do mundo. E falando neles, vamos agora pro quarto ponto, que é justamente os personagens, que eu acho que talvez são os melhores que o Mark Miller já criou. Bom, como eu tinha dito, a gente deve acompanhar uma leve adaptação de Círculo de Júpiter. É uma história que se passa na década de 1950 e a gente acompanha os primeiros anos de atuação da União, que é basicamente a Liga da Justiça desse mundo. A gente tem então o Utópico, que é o Sheldon, que é como se fosse o Superman desse mundo, ele tem uns poderes bem parecidos. A esposa dele, a Grace, se torna a Lady Liberdade, que é basicamente a Mulher Maravilha, com alguns outros poderes que se assemelham um pouco à Supergirl, e os dois são basicamente os heróis mais fortes desse mundo. Mas aí a gente tem também o irmão do Sheldon, que é o Walter, que adota o codinome de Onda Cerebral, e ele é basicamente o Caçador de Marte misturado com o Batman, porque ele é totalmente tático, ele tem boas estratégias, mas ao mesmo tempo ele tem esses dons telepáticos que se assemelham bastante ao do Marciano. Além deles, a gente tem também o Flare, que é basicamente uma mistura de Flash com o Tocha Humana, ele tem poderes de velocidade, mas também consegue entrar em combustão. E na história do Círculo de Júpiter, ele vai ter uma narrativa bem interessante envolvendo questão de família, paternidade. A gente tem também o Sky Fox, que é um cara muito interessante. Esse aqui talvez seja mais próximo ao Batman ainda, porque ele tem a questão de ser um bilionário excêntrico, mas eu acho que ele se parece mais ainda com o Ozymandias de Watchmen. Então é um personagem interessante, eu não vou falar o que acontece com ele, porque é um spoiler e estraga uma experiência muito interessante, que é você entender o que acontece com ele no passado e no presente. E o último herói que a gente tem nesse passado, então, é justamente o Raio Azul, que é um herói bem conhecido nesse mundo, mas que nesse passado aqui do spin-off, ele tem uma narrativa muito interessante envolvendo um segredo que ele quer esconder de todo mundo, e principalmente a relação que ele tem com o FBI, que tá começando a ser uma agência relevante do país, e é uma parte bem política, bem social, que tem umas críticas muito interessantes e um mistério também bem intrigante. Então eu espero muito que adaptem isso já na primeira temporada, porque tem um potencial muito bom para render bons momentos dramáticos. Mas aí então a gente chega no presente, que é de fato onde começa a história de Legado de Júpiter, que acompanha especialmente o Brandon e a Chloe, esses irmãos que herdam o legado dos pais. E não só eles, mas vários outros heróis da nova geração têm problemas com os seus pais super-heróicos, que aparentemente heróis não são figuras paternas e maternas muito interessantes, mas a gente vai ver isso se desenrolar melhor daqui a um tempo. E basicamente a Chloe e o Brandon são bem parecidos no início, mas alguns eventos acontecem que levam eles para caminhos opostos. E é o que eu posso dizer sem dar spoiler. Mas os dois são muito bem escritos, especialmente a Chloe, que segura muito como co-protagonista, e eu acho que ela tem potencial muito bom para cativar o público. E além desses dois, tem um outro protagonista do presente, que é o Hutchin, que é um cara problemático, ele é filho de um supervilão, talvez o maior supervilão do mundo, só que ele não herdou os poderes do pai. Então ele já começa daí com uma narrativa muito interessante,
interessante, porque as pessoas não aceitam ele como um civil normal, mas ele também não quer ser um super vilão. Ele tá meio que numa zona cinzenta ali, entre honrar o legado do pai dele também, ou seguir o caminho próprio. Então ele também tem umas descobertas muito interessantes, especialmente os momentos mais intensos, emocionalmente falando, do quadrinho. Bom, e já que eu comentei dos personagens e da questão do símbolo que eles são, eu tenho que chegar no último ponto aqui, que é justamente Miller World, que as pessoas no Brasil não conhecem tanto assim, mas lá nos Estados Unidos é um fenômeno. Bom, o Mark Miller é um cara que sempre foi muito ambicioso e ele sempre escreveu todas as suas histórias com a intenção de adaptá-las para o cinema ou para a TV. E com certeza você já teve contato com alguma adaptação dele, seja o Procurado, de 2008, com a Angelina Jolie e com James McAvoy, ou com Kick-Ass, que saiu em 2011, se eu não me engano, ou especialmente com Kingsman, que foi o maior sucesso dele até hoje, aquele filme de espionagem totalmente satírico, que o primeiro filme é uma obra-prima e o segundo é uma porcaria, sendo bem sincero. Mas basicamente, a Miller World é o quê? É uma editora independente criada pelo Mark Miller para reunir todas as suas obras originais. A Netflix comprou e agora basicamente todos os direitos de adaptação pertencem à locadora vermelha. Então, assim, já esperem muita coisa vindo nos próximos anos. E o interessante é que não é só uma editora, não é só um catálogo que compraram. É basicamente um universo compartilhado todo pronto, porque todas as histórias dele, mesmo sendo bem diferentes umas das outras, são interligadas num mesmo universo, ou seriam dois universos. No Miller World existem basicamente duas terras. O Miller World propriamente dito, que é como se fosse Terra 1, e o lado fictício do Miller World, que é como se fosse a cultura pop do Miller World base, que seria uma Terra 2, Miller World, Terra 1, mundo real, Miller World, Terra 2, mundo fictício ou cultura pop. É assim que o próprio autor encara essas obras dele. E basicamente, algumas histórias estão situadas no mundo real, como é o caso de Kick-Ass, Kingsman e O Procurado, e outras se passam nesse mundo fictício. A primeira delas e mais relevante pra gente aqui é O Legado de Júpiter. Então, entendam que O Legado de Júpiter é como se fosse uma série de filmes e quadrinhos, e agora séries, que acontecem dentro do mundo de Kick-Ass. Então, os personagens de Kick-Ass assistem a série de Legado de Júpiter. É basicamente isso. Mas calma que eu explico isso com detalhes num vídeo que eu vou fazer, que deve sair no sábado, sobre todos os quadrinhos que interligam o Miller World e qual que é a ordem de eventos, a ordem cronológica para você entender os acontecimentos. Então, basicamente é isso. A Netflix tem mais um universo de heróis, mas mais do que isso, eles têm um novo universo compartilhado totalmente pronto para ser utilizado. Ela tem dezenas de quadrinhos de um autor super consagrado, muito popular com o público, e eles podem conseguir muito sucesso se souberem usar bem o marketing. Eu acho que essa série vai ser muito boa, porque eu gostei muito desse universo e eu espero que vocês curtam também. Então é isso, sexta-feira agora sai a série, eu vou tentar assistir o quanto antes para lançar uma review aqui, ou talvez uma live. Comenta aqui se você quer vídeo ou live de Legado de Júpiter. E é isso, para esse vídeo então foram 5 pontos que eu acho mais relevantes para você conhecer e criar hype para Legado de Júpiter. Se você gostou, deixa o like, comenta aí o que você tá esperando, se inscreva no canal, ative as notificações e vejo vocês sábado no vídeo sobre o Miller World. Então, até lá. Tchau.